construir. Olá. Construir? Sim. Quais? Coletar. Coisas jovens. Estou pronto. Entendi. Quais as vossas ordens? Olá. E mulher? Estou pronto. Construir. Sim, construir, cortar madeira. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Estou pronto. Construir. Olá, ele é. Entendi. Farei. Sim. Estou farei. Pronto. É. Entendi. Sim. Sim. Ele é. Farei. Entendi. Farei. Construir. Construir, cortar madeira. Sim, olá. Cortar madeira. Estou pronto. Olá. Mineral. Estou pronto. Coletar. Estou pronto. Construir. Sim, olá. Sim, construir. Sim, coletar. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. Sim. Coletar. Olá. Coletar. Coletar. Quais? Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Construir. Quais? Entendido. Sim. Construir.
construir. Quando... Sì, farei bene, farei bene, farei bene. Hola, farei bene. Entendido. Sì, mi è. Sto pronto, farei bene. Entendido. Quais? Construir. Sim. Farei o E. Construir. Construir. Quais? Estou pronto. Construir. Quais? Construir. Minerar. Sim. Olá. Construir. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. Olá. Construir. Minerar. Sim. Construir. Minerar. Estou pronto. Construir. Olá. Entendido. Coletar. Construir. Exatamente. Sim, coletar. Olá, entendido. Construir. Quais? Estou pronto.